Bem, quem fala aqui é Mateus Salles, de Vinhanteiro, São Pedro da parte do Porto de Jacó. Bem, todos sabem que meu pai ganha só um salário mínimo, BPC, entendeu? Eu não tenho renda, por conta do BPC do meu pai, eu não tenho direito a benefício do governo. E meu pai e eu estamos sem geladeira há mais de 3 meses. Por quê? Infelizmente, empresários do Brasil, ou algumas pessoas, não querem ajudar, infelizmente. Estamos sem geladeira há mais de 3 meses, sem TV, entendeu? Só Deus sabe o que a gente está passando. Aquele que me ajudar, eu vou profetizar a vitória em nome de Jesus.